Porsche Turbo. Há mais de 40 anos atrás, a Porsche decide trazer um conceito de competição para as ruas e lança o que hoje nós conhecemos como o 911 Turbo. Na época, esse carro era o mais rápido, o mais capaz e o mais caro também. E a marca Turbo vira a referência para os modelos tops de linha até hoje. Começou aqui no 930, primeira geração, 911 Turbo. Mas este vídeo não é sobre a primeira geração, e sim sobre a última geração do 911 Turbo, conhecida como 992 Turbo 2021. Esse carro aqui. Nesse vídeo, nós estamos terminando um projeto de preparação do motor 9A2 Evolução dessa plataforma, e esse carro ainda está ganhando um escapamento exclusivo feito em titânio pela Secret Weapon, que vai transformar o ronco dessa lenda para um novo patamar. E é isso o que você vai ver neste vídeo. Mas antes de começar esse vídeo, se você é novo por aqui, talvez você não conheça a Avangard. A Avangard é uma oficina especializada na preparação, manutenção e revisão de lendas como essa e de outras também. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, considere agora se inscrever no canal e ativar as notificações. E não esquece da curtida. Mais curtidas significam mais vídeos. Vem com a gente. Então, a primeira geração do Porsche 911, este branco que nós vimos aí na introdução desse vídeo, foi de fato o carro mais rápido, veloz e capaz e caro da Porsche na época. O que rendeu a ele o apelido de fábrica de viúvas ou Widowmaker. Isso porque o carro tinha um motor de competição extremamente capaz e potente, mas o resto do conjunto da carroceria não acompanhava o projeto. Isso tornava o carro extremamente difícil de guiar e muita gente se meteu em enrascadas quando as turbinas entravam e o carro descontroladamente entregava muita potência. Eu não preciso dizer que a atual geração do 911 Turbo também é um carro extremamente potente, muito mais potente do que a primeira geração, mas diferente da primeira geração, aqui nós temos um instrumento de precisão, um bisturi cirúrgico que consegue, como muitos poucos carros no mercado, lidar com todas essas forças que constroem o desempenho desse carro. É lógico que tem muita eletrônica, muitos componentes elétricos e tecnologias aqui para fazer com que isso seja possível. Então vamos começar falando da própria aerodinâmica, como é que o carro trabalha com o fluxo de ar ao redor e dentro dele para fazer com que isso seja possível. Então a gente começa falando da aerodinâmica do 911, falando das superfícies ativas, que são muitas aqui no carro, começando da própria dianteira, né? Aqui a gente tem um aerofólio pneumático que expande e retrai conforme o comando ou algumas condições de utilização do carro, e existem diversos radiadores aqui com diversas entradas para fazer a refrigeração do carro, e lógico que também nós temos as aletas, que também são ativas. Elas abrem e fecham de acordo com as temperaturas, e para quando você não precisa refrigerar os fluidos, as superfícies fecham e deixam o carro com menos arrasto aerodinâmico, com uma superfície mais eficiente. Lógico, depois falando de toda a silhueta do 911, que é extremamente aerodinâmica e arredondada, com curvas bem fluidas e pouca turbulência e arrasto. Depois, aqui por baixo, nós temos diversos dutos de ar que conduzem o ar para fazer a refrigeração dos enormes freios desse carro, que também são grandes na traseira. O assoalho do carro em si também é uma grande superfície aerodinâmica. E aí a gente vem aqui para captação de ar lateral. Essa captação que surgiu nos modelos turbo, depois com o alargamento desses carros,
Nos modelos anteriores, nós tínhamos os intercoolers localizados aqui atrás da caixa de roda e a Porsche criou essa entrada de ar aqui pelo paralama traseiro para conduzir o ar e refrigerar os intercoolers. Aqui no 992, nessa atual geração, a gente volta a posicionar os intercoolers, que não estão mais aqui, e sim foram posicionados aqui em cima do motor, com um pouquinho de recuo para a traseira, que nem na primeira geração. Toda aquela tampa enorme que a gente tinha aqui atrás, na verdade, acomodava os intercoolers. E por último, o aerofólio traseiro em dois estágios enorme, serve de freio aerodinâmico também e, obviamente, ativo. Aqui nós temos também, a gente consegue observar algumas das saídas dos intercoolers. Então, o ar ele é captado por aqui e as saídas são essas e essas daqui. No fim, a captação de ar aqui na parte dianteira, hoje é só uma captação, uma delas, de ar do motor. Existe uma outra também ao lado aqui dos intercoolers. E é claro que se tratando de um 911 turbo, nós temos aqui um recheio tecnológico de primeira categoria. São diversos sistemas na suspensão, na transmissão, no sistema 4x4, nos coxins do motor e todos começando com P, então PDCC, PCCB, PDSUC, PDSUC não. Mas dentre todos esses, o que mais chama atenção é o sistema de esterçamento das rodas traseiras. A gente já mostrou algo parecido aqui no vídeo do RS6, onde no Audi RS6 a gente tinha uma espécie de caixa de direção aqui na traseira, que fazia a atuação das rodas aqui e fazia com que elas girassem, né? A Porsche não tem esse espaço, porque nós temos o motor aqui e a transmissão, e o que eles fizeram é dividir esse sistema. Agora são dois atuadores, são localizados aqui em cada uma das rodas traseiras, ligadas à manga de eixo, e ali a gente consegue fazer a atuação e virar as rodas conforme diversas situações de carga, curva, G e tração. Bem interessante. Então vamos falar um pouquinho do projeto que a gente fez nesse carro. A gente recebe essa 911 Turbo para fazer três grandes modificações. A primeira, uma modificação estética. A gente recebe esse carro com alguns assentos em preto brilhante, mas diversas peças plásticas preto fosco. E o que não combina muito com a classe desse carro. Então, para ter uma unidade no projeto estético desse carro, a gente teve que desmontar ele quase que por inteiro nas partes externas para fazer a pintura desses componentes. Então foi por isso que a gente começou o vídeo com esse carro todo desmontado para fazer essa pintura de preto brilhante ou black piano, para quem gosta de uma linguagem mais fancy. Depois, as outras duas modificações que a gente teve nesse projeto foi explorar mais potência do 9A2 Evo desse carro, ainda mais se tratando do modelo Turbo. Esse não é o modelo Turbo S, que costuma ter um pouquinho mais de potência, e também o ronco. Esse carro é mais um 911 com um projeto exclusivo da Secret Weapon. Então vamos falar do escapamento original que veio aqui na 911, porque ali nós temos margens para aprimoramento do projeto de fluxo e construção de um novo timbre de escapamento para esse carro. Aqui debaixo do 992, estamos com todo o sistema de escapamento removido. A gente só tem o motor e a turbina. E aqui a gente percebe algumas diferenças que o 992 Turbo tem em relação à carreira. O primeiro é a própria turbina. São várias diferenças que a gente encontra aqui. A primeira, obviamente, o tamanho do rotor aqui da turbina, que é muito maior. A posição da wastegate, o diâmetro aqui da saída para os all-pipes ainda é o mesmo da carreira, mas obviamente o rotor lá é muito maior. E aí olhando para aqui por baixo, a gente percebe que tem um novo atuador, um novo motor elétrico ligado a uma haste, e essa haste, quando a gente
movimenta ela. A gente percebe aqui na parte quente da turbina as aletas do sistema VTG. O sistema VTG serve para aumentar a eficiência da turbina em diferentes faixas de rotação. É um sistema que já estava presente em outras Porsche Turbo e aqui eles continuam com uma nova implementação do sistema. Aqui também a gente tem uma wastegate eletrônica, aqui com a haste, o sistema de lubrificação com retorno aqui para o cárter e daqui dessa bancada, onde a gente tem a saída dos três cilindros, nós temos o coletor conduzindo os pulsos e os gases de exaustão aqui para a turbina. Vamos dar uma olhada nesse componente original, do jeito que a Porsche fez para o 911 Turbo. Então todo o projeto de escapamento do 992 Turbo começa aonde começa o escapamento, que nesse caso é aqui, no coletor. O coletor que a Porsche projetou originalmente é um coletor no estilo log, de aço inoxidável. A gente tem aqui uma peça fundida, com pouca usinagem, com o objetivo de ser barato, né? Se a gente pensar na performance e no desempenho dessa peça, existem áreas de melhorias aqui, como, por exemplo, a equalização dos dutos, a melhora na parte de diâmetro e fluxo interno, entre outras coisas. Esse é o coletor que está saindo desse carro e vamos dar uma olhada no coletor que está sendo feito neste momento aqui para o 992. Então, no lugar daquele coletor, no estilo log, com um objetivo, nós temos esse coletor. Eu estou puxando ele do meio da produção, ainda tem alguns detalhes aqui para serem resolvidos, mas aqui há um outro projeto com um outro objetivo. O que a gente segue aqui é um diagrama de equalização dos pulsos. Todos esses comprimentos e ângulos são calculados com dois objetivos. O primeiro, gerar mais potência. Isso se dá graças a gente ter a equalização dos pulsos. Então a turbina recebe os pulsos de combustão sempre na mesma frequência. Isso aumenta um pouco a eficiência do conjunto. E a segunda, mais na parte acústica. O segundo objetivo do escapamento é construir, através dessa equalização dos pulsos, uma harmonia para o ronco e para o timbre que começa a nascer aqui no coletor. Então, o som, o ronco desse motor, ele começa aqui e depois ele é amplificado ou abafado no sistema de catback. Então aqui a gente tem ganho de potência e uma transformação da acústica, do timbre desse motor só nesse componente. Aqui são 150 horas de desenvolvimento para eles chegarem nesse diagrama de equalização. E do outro lado nós temos um outro coletor, também com mais outras 150 horas, completamente diferente desse aqui, porque o motor, na verdade, ele é um pouquinho desequalizado em termos de alinhamento de cilindro e das turbinas. Então, os caras trabalharam bastante aqui para tentar equalizar tudo isso e ganhar mais potência e transformar o ronco também. Uma das exclusividades do ronco está aqui. Então, dá uma olhada nas curvas desse catback feito em titânio pela Secret Weapon. Dá uma olhada para ver como eles são extremamente harmônicas, fluidas e equalizadas. O que a gente está vendo aqui, na verdade, foi um projeto que foi concebido primeiramente em CAD. Então, os comprimentos e os dutos foram estudados com dois objetivos. O primeiro, intensidade sonora, era uma das requisições aqui do projeto pelo cliente. E a segunda, obviamente, um fluxo mais livre, tendo em vista o aumento de potência que a gente vai ter aqui. Fabricação desse projeto feita à mão, em titânio e com purgas internas e externas em argônio, então as soldas são descontaminadas e a gente chega nesse resultado que é quase uma obra de arte, muito parecido também com o que a gente fez, mostrou aqui no projeto da carreira, do 911 Carreira, que tinha também um escapamento da Secret Weapon feito em titânio, com objetivos parecidos, mas uma construção completamente diferente. Então a gente, unindo a engenharia de projeto com o estudo das formas e um pouco de criatividade e artesanato, a gente chega nesse nível de obra de arte
tanto visual como de fluxo também. Nada mal. Vamos dar uma olhada no ronco que sai disso daqui. Esse agora é o novo ronco do 911 Turbo, com o escape completo da Secret, trazendo o ronco e o timbre para notas mais agudas, lembrando um pouquinho mais aquele timbre de carro aspirado que a gente perde aqui por causa das turbinas. Bom, vamos falar de números de potência porque eles são polêmicos. O 911 Turbo, não a versão essa, a versão apenas Turbo, a Porsche declara que esse carro tem 570 cavalos de motor e produz 75 kgf de torque. O que a gente fez foi aferir esse carro original, sem nenhuma modificação no nosso dinamômetro 4x4, e a gente aferiu 420 cavalos e 62 kgf de torque. Muito abaixo do que a Porsche declara. Mas a gente realmente acredita que esse carro tenha mais de 550 cavalos de motor e produz assim os 75 kgf de torque. Isso porque essa aferição é feita a 90% de carga. É o único modo, até esse nível de carga, onde a gente não tem o controle de tração entrando no meio das passagens e fazendo uma distribuição de torque bastante agressiva entre os dois eixos, com correções muito momentâneas, e isso acaba estragando toda a leitura de potência de roda. Então a gente não consegue aferir hoje esse carro com 100% de carga, apenas com 90%. Bom, mas a gente ainda consegue reprogramar a central, produzir mais potência e nessa nova calibração, ainda trabalhando com 90% de carga, a gente chegou a 515 cavalos de roda e 75 kgf de torque com 90% de carga. O que a gente está falando aqui são mais de 15 kgf de torque de ganhos em algumas faixas de rotação e mais de 100 cavalos de roda também. Já no cenário de vida real, com fluxo de ar e plena carga, nos datalogs a gente está pegando por volta de 85 kgf de torque e a gente estima que a gente esteja por volta ali dos 700 cavalos de motor. Nada mal. Mas não é só isso. Como de costume da casa, a gente aproveita o carro aqui em situações controladas para alterar a programação do módulo do motor e produzir alguns efeitos pirotécnicos que você confere agora, dá uma olhada. O que, que é isso, irmão? Então, quando você pega o 992, que no carreira já tinha um desempenho extremamente absurdo, você aumenta a litragem do motor, põe turbinas maiores com sistema VTG, um sistema 4x4, dá uma aprimorada nos sistemas eletrônicos e uma melhorada na suspensão, remapeia, troca o escapamento. E o resultado é esse aqui, ó. Irmão do céu, velho. Não,
Nossa! Olha, a gente andou com muito carro forte aqui na Vanguard, inclusive com turbinas trocadas, mas carro com turbina original nesse nível de desempenho, não me lembro nada parecido no mercado, nada que tenha essa sensação desse pulo absurdo que esse carro dá toda vez que você quer apertar o acelerador. É indescritível a experiência, é indescritível. São daqueles poucos carros também que não tem primeira e segunda marcha, porque elas passam assim, e aí quando você vê, você entra na terceira, o carro começa a construir, pelo amor de Deus. O que a gente nota na rua é que esse carro, ele trabalha com 65% a 70%, dependendo das condições de solo, de entrega de potência na primeira e segunda marcha, não consegue explorar tudo, mesmo depois da programação, e aí de terceira em diante, nossa, vira uma bala que é... não tem como descrever. Esse é um daqueles carros que quando você entra e começa a tocar, você vê que ele exige um nível de respeito um pouquinho maior do que você está acostumado, e também é uma boa forma de você medir um pouquinho da sua prudência. Mas existem formas de você contornar isso, né? Meu Deus. Rapaz do céu. A gente faz assim, ó. Pé no freio, pisou, apertou o botão. Então é isso, senhores. Esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme. E esta é a Vanguard. Rapaz!